Eita, que professor Jorge, hein? Chá pra lá, hein? Meu Deus, eu fiquei até aqui. Ai, eu tô mal. Tô passando mal, gente. Pera aí. Ui. Que professor Jorge, hein? Saudades do professor Jorge, hein? Ah, que delícia do professor Jorge, Mitari Chung brilhou 30 vezes mais. Traveti diz pro José Bertrand tirar meu nome da boca dele. ô, José Bertrand, seu lixo! Quando tu vai tirar o nome, hein? Do Mtark Chang da boca, hein? Quando? Tô cansado, hein? Aqui o pau vai comer, vai torar. Tu tira o nome dele da boca, hein? Senão vai dar atraque. Isso é a Travete Glamour falando. O tambor bate, meu amor, você se fudeu. Ó, agora falando sério, hein? Chegou 6 horas de live, eu vou botar pro Genshin. Tá bom? Eu tenho que jogar um Genshinzinho lá que eu tenho que fazer as coisas, meu povo. Linda. Que delícia. Ô, porra. Toma aí. Tem que ser no gancho tradicional, né? Vamos lá, porque eu vou deixar a outra salvar. Já vamos ganhar meu primeiro stack. Meu Deus. Que não pegou nas duas. Amor? Amor? Vou sair daqui, vou pra cá. Que delícia. Segunda dom. Tudo. Vou botar aqui mesmo, gente, porque a intenção aqui é pelo menos conseguir o babado lá. Esse rosto do Maes é o barbecue em Chile, olha lá, ó. Entendeu? É porque eu mudo as fotos das perks, gente. Por isso que. Enquanto isso, eu tô deixando. Pensei que ela ia dar uma voltadinha. Ui! Que dó linda! Não aparece para eles que eu tô com babado. Eu vou botar no mesmo gancho, tudo de boa. Eu vou para essa daqui, que ela pode encontrar meu totem. Thank you.
Todo. Todo. Na próxima eu já... Já começo a dar um M1. Toma. Espero que não tire meu totem. Vou lá tentar proteger meu totem. Salvar essa doll é M1 memento. M1, M1 memento. M1 memento. M1 memento. E aí eu não vou tentar, entendeu? Tudo. Lindo. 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 Sem dar um hitzinho para anunciar. Morre, doll. Morre. Nem elas vão entender. Agora elas estão entrando em pânico. Agora elas estão entrando em pânico. Elas se curaram. Elas não entenderam o que aconteceu. Tem alguém aqui? Óbvio que tem alguém aqui. Boa. Porque se ela tomasse esse hit, ela ia cair. Mas ela vai cair agora, porque eu não vou tentar dar mais o poder mais. Caiu. Agora notificou o Devor. Agora já é tarde pra ela, Samu. Não tem. Não tem. O facão. Pum, pum, pum. Rasgou tudo. Salama. Ui, elas tirarem. Agora a gente volta a fazer os trabalhos tradicionais. Ah, era essa Meg mesmo. A Meg, ela já tinha visto esse totem. Por isso que ela veio aqui. Hatchei. Hatchei. Mas ela vai morrer de qualquer jeito, né? Então. Só tem ela e mais outra. Não tá tão longe. Tá tentando dar fake em Moa. Você vai realmente fazer isso? Faça. Faça então. As duas foram a mesma coisa. Tem um perdida, perdidol, perdidol, perdidol. Linda. Amor. Ela já deve ter se posicionado lá pra check, viu? Levantou. As duas. Poxa, Dom. Já encontrei outra lá na frente. Olha lá. Acabou. Acabou, Dom. Você vai ser a the last for the best. Uou, Dead Heart. Linda. Bom julgamento. Opa, opa. Opa, opa, opa. Não. Não.
Nham. Toma aí. Que delícia. O caminho da felicidade. Só a estrada, ó. Far away. Far away. Merciless killer. That's predicting killer shark was insane. GG. Thanks. Eita. Thanks.